A ideia do jogo é bem simples, é estilo Space Invaders mesmo. É, a música e a armadura da nave muda de acordo com o jogador. Se o jogador atira muito, a música muda e a armadura também. Se ele tira menos, também. Né? Basicamente isso. É, a ideia foi fazer. O twist do joguinho é tudo adaptativo. Se você é um cara que curte se mover mais rápido, aumenta a velocidade da nave. Se você dá mais tiros, os tiros ficam mais rápidos. E os inimigos se alteram principalmente. Se você. Ou desvia deles, ou atira mais, eles ficam mais fortes se tiver. Não sei se aparece no vídeo aí, mas aí no fim tem um boss, e que o esquema do boss é que se você atira de um lado só dele, esse lado se fortalece e vice-versa. Thank you.